minha aguinha ali. Ceguinha? Esse é o Flávio. Já tá nervoso, Respira fundo, André. É assim mesmo, quem fica diante do forró-laré fica assim. Eu acho que é o Fábio. Eu acho que é ele. Eu acho que é ele aqui, ó. Quando junta todo Por que mundo... eu? Difícil. Tem dia que é um que se destaca ali e com certeza levanta o ânimo da galera com uma brincadeira, tirando sarro um do outro. Mas tudo como nós vivemos em comunidade, né, na sadia convivência, sem menosprezar um, sem falar mal do outro, mas, na verdade, nessas brincadeiras nós vamos nos motivando também nessa alegria para nós chegarmos na missão e ser um fruto daquilo que nós já estamos vivendo entre nós. Ah, ele aí. Falou pouco, mas falou bonito. Eita, quietinho. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Vem comigo louvar ao Senhor, vai! Pra te louvar, Senhor. Eu estou aqui Pra te louvar, Senhor. Eu estou aqui Pra te louvar e te adorar. Porque tu és o Deus da minha vida. Pra te amar, Senhor. Eu estou aqui Pra te amar, Senhor. Eu estou aqui Pra te amar e te adorar. Porque tu és o Deus da minha vida. Vem comigo, ministério. Te louvo por quem não te louva. Te adoro por quem não te adora. Eu te amo por quem não te ama. Em ti eu posso sempre esperar. Ué! Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Louve a Deus pra te louvar, Senhor. Eu estou aqui Pra te louvar, Senhor. Eu estou aqui Pra te louvar e te adorar. Porque tu és o Deus da minha vida. Pra te amar, Senhor. Eu estou aqui Pra te amar, Senhor. Eu estou aqui Pra te amar e te adorar. Porque tu és o Deus da minha vida. Te louvo por quem não te louva. Te adoro por quem não te adora. Eu te amo por quem não te ama. Em ti eu posso sempre estar. Vamos dançar forró, Renatinha, vem, vai! Te louvo por quem não te louva. Te adoro por quem não te adora. Eu te amo por quem não te ama. Em ti eu posso sempre esperar. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. Uera la la, uera la la, uera la la rea. O Ministério Forró-Naré nasceu em 2008 na casa de pré-discipulado da Canção Nova, chamada Casa de Nazaré. Por isso, nós demos o nome Forró-Naré. E lá nós promovemos uma festa nordestina onde precisava de música para animar essa festa. E aí nós conseguimos juntar os irmãos músicos e fazer um forrozinho ali, cantando, na época, músicas de vários cantores católicos no ritmo de forró.
E dali começou uma brincadeira, tanto que no início nós não tínhamos instrumentos. Nós tínhamos ali um balde que se transformou em zabumba, que nós chamávamos de zabalde. O triângulo, nós arrancamos o suporte de toalha do banheiro e pegamos uma chave de fenda e também se transformou o triângulo da banda ali. E o interessante foi que depois disso, o Ministério Forronaré começou a ser chamado para animar festas na comunidade. E aí era uma alegria só, né? Onde o Forronaré estava, a alegria acontecia, justamente porque a proposta era levar a alegria que vem de Deus. Eu acho que o mais legal da gente sair em missão é o que Deus já faz no meio de nós. Sim. E às vezes a gente não está bem, mas aí a gente vai para a missão e a gente se transforma. E essa alegria contagiante que está entre nós acaba, né, transbordando para as outras pessoas. Né? A nossa meta é a vontade de Deus, sempre foi e sempre vai ser. Aonde Deus quiser nos levar, por muitas vezes a gente já pensou em parar por causa da dificuldade, mas quando a gente pensava em parar, o Senhor vinha com a novidade e vamos lá, gente. E sempre nos dando um novo ânimo, um novo gás. Então, a nossa meta, graças a Deus, a gente tem pretensões de melhorar profissionalmente, sim, sempre buscando melhorar para o povo de Deus, mas graças a Deus, cada um de nós aqui, eu vejo que é com muita simplicidade, eu digo isso. Ninguém sonha em carreira, sonha em fazer o melhor para Deus, dar o melhor para o povo de Deus. Hoje o Senhor te chama para levar a salvação àquele que ainda não encontrou. Vai, Forronaré! Aí eu pensei que fosse fácil viver sem ti, Jesus, e descobri que não é fácil se eu não tenho a tua luz. E você, Rezinha? Aí eu pensei que fosse fácil Se enganou. viver sem ti, Jesus, mas descobri que não é fácil se eu não tenho a sua luz. Foi na cidade de Belém que Jesus nasceu e pelos pastores foi visitado. Quando encontraram, ofereceram incenso, ouro e mirra. Avisados pelo anjo, eles voltaram por outros caminhos para levar a salvação àqueles que não encontrarão. Vem, Forronaré, vai! Esse é o convite de Deus para todos nós. Leve a salvação para este mundo. Escuta só. Hoje o Senhor te chama para levar a salvação àquele que ainda não encontrou. Hoje o Senhor te chama para levar a salvação àquele que ainda não encontrou. Me diz o que você pensou. Aí eu pensei que fosse fácil viver sem ti, Jesus, mas descobri que não é fácil se eu não tenho a sua luz. Eu também pensei. Aí eu pensei que fosse fácil viver sem ti, Jesus, e descobri que não é fácil se eu não tenho a tua luz. Foi na cidade de Belém
Avisados pelo anjo, eles voltaram por outros caminhos para levar a salvação àqueles que não encontrarão. Eu quero ver esse forró pegar fogo, vai! É isso aí. Não perca esse chamado de Deus para tua vida. Leve a salvação, não perca tempo. Hoje o Senhor te chama para levar a salvação àquele que ainda não encontrou. Hoje o Senhor te chama para levar a salvação àquele que ainda não encontrou. Ei! Eu, pelo menos, me questionava assim, né? Como que é esse negócio? Dá para evangelizar através do forró, né? Porque hoje a imagem que se tem do forró aí fora é muito, como que eu posso dizer? Muito mundana, né? Muito secularizada, melhor dizendo. Sensualizada. Então, carregado dessa sensualidade que é própria, né, da dança também. E eu me questionava muito sobre isso. É possível evangelizar através do forró? Vendo outros ministérios, isso também foi me respondendo essa pergunta que eu tinha dentro de mim. Mas numa das missões, nós estávamos tocando uma música e depois, ali durante a música, eu via uma senhora chorando, né? E eu fiquei pensando, pô, a gente veio aqui para tocar, pô, ficar alegre e a mulher tá chorando, né? Então, alguma coisa errada tem, né? Aí depois eu vim saber, né, que aquela senhora, ela não conseguia perdoar o marido. E na canção que nós cantávamos, falava um pouco do amor, né, de família, levava todos esses valores. E ali depois a pessoa veio me testemunhar que aquela senhora conseguiu perdoar um adultério que o marido tinha cometido, né, há muito tempo, e ela não trazia aquele perdão. Vivia com o esposo e tudo, mas não conseguia perdoá-lo. E naquela hora, naquele momento, naquele forró, né, ela conseguiu dar esse perdão. E por isso ela chorava em prantos ali, e eu assustado, né? Eu vou parar a música aqui, porque senão, né? Acho que o maior desafio dentro do forró católico, cantando ele, é você impactar as pessoas com as letras das canções. Por quê? Porque o ritmo, ele é envolvente. E facilmente você se deixa levar pelo ritmo e vai. Só que a proposta do Forró na Aré é impactar com a letra da música. Porque quando a pessoa, ela encarna aquilo ali, ela vai entender que vai além daquele ritmo. Que a proposta de evangelização é muito maior. Então, desse encontro com Deus, dentro do ritmo, mas com essa letra que leva e que vai em cheio levando o amor de Deus. Então, eu vejo que hoje esse é o maior desafio. Vem com a gente nesse forró, porque esse som é de Jesus. Quando o sanfoneiro puxa o fole, todo o corpo fica mole nesse forrozão. Quando o zabumbeiro toca, todo mundo gosta e acelera o coração. De mansinho chega o triangueiro, vem tocando bem ligeiro com as duas mãos. Como um sino que avisa e traz alegria para o nosso coração. Vamos dizer de quem é esse som, Renatinha? Vamos lá! Esse som é de Jesus.
triangueiro vem tocando bem ligeiro com as duas mãos. Como se não que avisa e traz alegria para o nosso coração. E vamos que vamos, esse som é de Jesus. Vida nova quer nos dar. É no compasso da zabumba e do violão. Jesus quer te curar, Jesus quer te curar, quer tocar seu coração. É no compasso da zabumba e no som do violão. Jesus quer te curar, quer tocar seu coração. É no compasso da zabumba e no som do violão. Eita, forró bom! Vem com o Ministério Forronaré, que é alegria certa, porque esse som é de Jesus. Ele é de Jesus. Nós temos várias músicas que são compostas pelo Elias e também pelo Geraldo, dentro do ministério, né? A maioria das músicas são compostas por eles, porém nós temos uma música que nós gostamos muito e também diz um pouco da nossa missão, que ela é, o título dessa música é Me Apaixonei, né? E diz das pessoas que se apaixonam por Jesus, de que essa pessoa que encontra Jesus, ele é um apaixonado e por isso ele vive nessa alegria de ser de Deus, ele recebe as curas, as libertações de Deus, né? Essa música nem é nossa, ela foi composta pelo Casinha, que é da banda Kyrios Reggae, e ele com todo carinho nos cedeu essa música e nós cantamos ela até hoje e vem dos inícios essa música, né? Então nós podemos até tocar um pouquinho ela, né? Ela começa assim: me apaixonei pelo Senhor, quando encontrei, eu me apaixonei pelo Senhor, quando encontrei. O que ele me disse? Ele me disse tudo iria mudar, que todas as feridas ele iria curar. Disse pra eu ficar longe do pecado e só buscar as coisas do alto. E terminou assim: fique perto de pessoas que vão te fazer feliz, e olhe para o alto e acredita que ainda há esperança que o mundo não pode te dar. A felicidade pode te trazer o amor, um amor que pode te trazer a paz, que vai invadir o seu coração. Quem ama não desiste, não, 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 não. Quem ama não desiste, não, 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 não. O Padre Jonas nos deu uma grande lição sobre o Forronaré, né? Uma vez eu conversando com ele, pedi que ele nos desse uma direção, né? E aí ele parou assim um tempo, como ele costuma fazer, né? Pensar no que vai falar, e pediu o auxílio do Espírito também. E ali ele me falou o seguinte: meu filho, a meta de vocês não é cantar forró. O forró, ele é apenas um forro. E por esse forro vai a evangelização. Então ele desvendou, né, todo o mistério que estava ali na nossa missão, no sentido de o que nós somos, o que nós devemos fazer, como fazer. Simplesmente, o forró é esse forro por onde vai a evangelização. Então, letra, ritmo, é tudo apenas um forro. E ali a evangelização acontece.
E a partir daí, que era Forró Naré, passou a ser Forró, Forró Naré. Jesus e Maria foram num casamento. Num casamento. Em Caná da Galileia eles estavam lá. Veio a falta de vinho, Maria percebeu. É assim que acontece com você e eu. Ela está pronta pra nos ajudar. Jesus e Maria foram num casamento. Num casamento. Em Caná da Galileia eles estavam lá. Veio a falta de vinho, Maria percebeu. É assim que acontece com você e eu. Ela está pronta pra nos ajudar. Escuta só esse recado. Leva Jesus e Maria pra casa. E a água em vinho ele transformará. Jesus quer te dar uma vida nova. E o seu coração ele quer curar. Leva Jesus e Maria pra casa. E a água em vinho ele transformará. Jesus quer te dar uma vida toda E o seu nova. coração ele quer curar. Jesus tem a salvação. Acredite nele, meu irmão. Jesus quer te salvar. Com o vinho novo que ele vai te dar. Mas Jesus tem a salvação. Acredite nele, meu irmão. Jesus quer te salvar. Com o vinho novo que ele vai te Simbora dar. forrosear nessa história do primeiro milagre de Jesus. Foi assim que aconteceu. Nossa Senhora estava lá, intercedeu ao seu filho e o milagre aconteceu. Pode ser assim na sua vida. Jesus e Maria foram no casamento. No casamento. Em Caná da Galileia eles estavam lá. Veio a falta de vinho, Maria percebeu. É assim que acontece com você e eu. Ela está pronta pra nos ajudar. Conta de novo essa história pra mim, Rezinha, vai. Jesus e Maria foram no casamento. Eu quero saber onde foi esse casamento. Em Caná da Galileia eles estavam lá. Me diga o que aconteceu. Veio a falta de vinho, Maria percebeu. É assim que acontece com você e eu. Ela está pronta pra nos ajudar. Então leva Jesus e Maria pra casa. Leva Jesus e Maria pra casa. E a água em vinho ele transformará. Jesus quer te dar uma vida nova. E o seu coração ele quer curar. Leva Jesus e Maria pra casa. E a água em vinho ele transformará. Jesus quer te dar uma vida toda E o seu nova. coração ele quer curar. Jesus tem a salvação. Acredite nele, meu irmão. Jesus quer te salvar. Com o vinho novo que ele vai te dar. Mas Jesus tem a salvação. Acredite nele, meu irmão. Jesus quer te salvar. Com o vinho novo que ele vai te dar. É isso aí, Renata Maria. É só pedir a mãe. Que o filho atende. Eita, nós. Viva Nossa Senhora! Viva